semifinal. Vamos pro Rio de Janeiro, vamos com o Carlos Melo. No meio da torcida, o Jorge Jesus, opa, peraí. Vamos, o Jorge Jesus ao vivo aqui com a gente. Estou com o Mister aqui. A galera do Flamengo sente falta do Mister. O que você está esperando para esse jogo? Estou esperando. Boa tarde a todos. Estou esperando um bom jogo. O Flamengo tem o melhor plantel do Brasil. Tem os adeptos são maravilhosos. O Flamengo vive um momento muito bom. Eu espero o jogo fazer logo um gol no primeiro tempo para não ter sofrência no segundo. Um gol, dois gols, se puder, cinco. Quem vai fazer cinco? Quem vai fazer? Vou botar aí. Vou botar a Gabigol, faz dois. O Bruno Henrique faz mais um. Vou botar Michael, faz outro, e o outro é o do jogador de defesa. Vai dar uma pedrada e vamos ganhar de cima. Então vai ser tranquilo, senhor. Tranquilo não. Vai ser um jogo duro. Mas se o Flamengo primeiro, primeiro, segundo, acabou. Acabou. Se você estivesse perto ali do Renato, qual a dica você daria para ele? Renato, joga para frente, sempre para frente. Poucos toques, no máximo dois toques, né? Até eu sei isso, até o seu sonho. E também, mantém a linha alta, não deixa eles saírem para o meio de campo, mantém o Palmeiras lá atrás. Agressividade, objetividade, para ir para cima do adversário, que a torcida do Flamengo vai ter 90% do estádio, vai empurrar o time. Então vamos jogar para frente, cinco para frente. É isso. Muito legal. Tá dado o recado aí pro Renato, hein? Tá dado. Tem que ficar esperto. Olha a festa do pessoal. É isso. É isso. Tô aqui no mundo. Valeu. Você é isso aí, Brad. Jorge Jesus, que maravilha de exclusivo. Sensacional, cara. Tô aqui, tô passando, que eu invadi aqui o espaço. Já está mais comprado. Vamos ficar por aí. Repete, eu não escutei. O clima por aí, pessoal, tá ficando mais calibrado, tá chegando mais gente. Tá chegando mais gente desde a hora que eu cheguei. Vai chegar ainda mais em cima da hora. E o pessoal tá confiante, gritando muito. Já teve rojão de fogos. Aqui, ó, tá ficando cheio. É isso. Se encontrar mais gente aí, pode chamar na hora que a gente põe você no ar.